né? Quanto aqui? 350 metros. Daí a sede da fazenda, Cachoeira das Borboletas. Essa é a Cachoeira das Borboletas. Tem uma câmera bem filmada, né? Ajuda a lembrar quando chega lá e ainda se bloquear o vídeo. Agora mais 300? Não estou entendendo. Não? Não. Mas a gente vai se conhecendo. Sim. Espero que tenha pelo menos alguém para mostrar. Ah, sim. Deve ter alguém que mora ali, né? A porta não está fechada. Boa tarde. Vamos só conhecer, dar uma olhadinha, pode ser? Obrigado. Pode deixar ele aqui ou atrapalha? Deixar o carro aqui ou atrapalha?